Como homenagear uma flor que um dia lutou, que nos braços da rebeldia se entregou? Rosto pintado, punho acirrado, de uma força cheia de significado. Uma juventude escancarada e uma força iluminada de mística e de brilho. Uma flor que floriu por onde passou, que por crueldade do destino não suportou, fazendo do fim da vida o alívio de tamanha dor. A dor que a gente sente é a dor do corpo ausente. Mas sabemos que essa flor tornou semente na luta contra o mundo inconsequente. Seguiremos a marcha, persistentes, falando carinhosamente: Thaísa, presente, presente, presente. Eu, Thaís Amorim, nascida em 11 de março de 1998, morreu aos 22 anos, em 17 de fevereiro de 2021. Eu, Thaísa, foi uma jovem militante do MPA no estado de Rondônia. Atuou também na Caravana Nacional de Luta Camponesa Alexina Crespo, no estado do Pernambuco. Thaísa, como era chamada, foi uma militante de muita convicção e disposição na luta. Com muita disciplina e rebeldia revolucionária, ajudou a coordenar a caravana e organizar o MPA nos redores de Recife. Eu, Thaísa, era uma mulher humana, solidária, gentil e amava o povo. A partida de Eu, Thaísa, nos deu um choque que jogou na nossa cara o que já sabíamos. Uma realidade onde os sonhos e a vida da juventude e da classe trabalhadora é destruída todos os dias por um sistema capitalista, patriarcal, racista e desigual. E é nossa responsabilidade lutar contra a sua dominação. O coração de Thaísa parou, mas a chama da revolução que ardia dentro dela vai queimar em nós. Companheira de muitas jornadas, tu fará muita falta aqui. Todas e todos sentimos muito por sua morte, mas não nos calaremos. Por ti e por todos que tombaram, nenhum minuto de silêncio, mas toda uma vida de luta. Muito bem, boa noite a todos e todas que se fazem presentes já aqui na nossa transmissão ao vivo, com o tema MPA, debatendo a conjuntura com Frei Sérgio Gorguim e Josineide Costa. Essa foi uma mística, né, preparada pelas companheiras Olga e Marta da Juventude do MPA, em homenagem à companheira El Thaísa, que faleceu na semana passada, né, levando sonhos, esperanças, mas no seu aviso, no seu recado para todos nós, foi um aviso de indignação. E essa indignação se faz presente hoje, inclusive, nessa transmissão aqui, porque nós vamos debater sobre a conjuntura política, econômica, social do Brasil e também do mundo, né, que diz respeito aos camponeses e camponesas. Na sexta-feira passada, o MPA lançou um documento, né, com 10 pontos sobre a conjuntura, política, e hoje a gente vai debater sobre eles. E para debater debater o documento, estão aqui então Frei Sérgio. Boa noite, Frei. Boa noite, Mateus, boa noite, Josi, boa Boa noite noite. para os nossos e para as nossas internautas, né, que estão nos acompanhando, de modo especial a militância do MPA, mas também todos os amigos, parceiros, companheiros de luta, companheiras de luta que estão nos acompanhando aí. Boa noite, Josi. Tudo bem por aí, nas terras quentes do Piauí? Boa noite, Matheus. Boa noite, Frei. Boa noite a todos e todas que nos acompanham e que abriu a sua casa para a gente entrar e prosear essa noite de segunda-feira. Por aqui está bem, Matheus. Não está quente. Tem muita chuva e muita roça semeada a semente para daqui um dia termos alimento para o povo. Maravilha, muito bem, Josi. Que bom, estar com a mesma tela, né? Mesmo distante, matando um pouquinho a saudade aqui dessa pandemia, né? Que dispersou todo mundo, mas que a internet ainda, né, muito desigualmente distribuída, faz a gente se encontrar.
Então, Frei, eu acho que o senhor poderia iniciar esse debate trazendo, né, os primeiros pontos, quem sabe mais assim, estruturantes do debate. Muito bem, Matheus. Eu acho que nós vamos fazer um bate-papo bem solto aqui, né, Josi? Um bate-papo bem solto aqui com vocês também, e vocês também interajam aí, mandem manifestações, isso, perguntas, né? Vamos fazer um bate-papo solto. Nós percebemos, nós no MPA percebemos na virada do ano, principalmente mais para o final de janeiro, que tinham elementos novos na conjuntura, né? Elementos novos. Metade de janeiro por aí, né? Aí nós chamamos algumas pessoas que são nossos amigos, são parceiros e são analistas de conjuntura para nos ajudar a entender esse momento. Chamamos o Silvio Porto, que é um especialista na área de abastecimento popular. Chamamos o professor lá da Unicamp, Márcio Postman, que é um economista reconhecido. Pedimos para o Gebrim dar a opinião dele. Pedimos para muitos que manifestassem sua opinião e também pedimos para o José Dirceu, né? O ex-ministro e ex-deputado José Dirceu. E ele também se manifestou e nós construímos entre nós, fomos aprofundando, fomos estudando. E então nós formulamos um documento que foi publicado agora, depois de fazer um debate interno bem profundo, como é a nossa prática dentro do movimento, né? Porque as melhores avaliações de conjuntura são aquelas feitas coletivamente. Né? O processo de análise de conjuntura tem que trazer várias visões, várias percepções, né? E principalmente as percepções populares. O que a nossa base, o que o nosso povo está percebendo, está enxergando. Então chegou a esse documento, o MPA acompanhando a conjuntura, que nós então divulgamos e está servindo de material de estudo e de orientação para todos nós e para a nossa militância de como nos animar na luta nesse momento conjuntural. Foi esse o processo que nós fizemos, né, Josi? Isso mesmo, é um material que, a partir dessa análise coletiva, né, fala de passos que já caminhamos enquanto movimento social, enquanto esquerda no Brasil, inclusive algumas críticas, porque elas são importantes também para a gente olhar o presente e o futuro, né, nessa conjuntura que deu-se uma reviravolta, né, como a gente fala. É uma conjuntura nova e é um novo que não é bom, é um novo ruim, né, que tem assolado cada vez mais aí a vida do povo pobre, principalmente, né, os ricos nessa pandemia estão ficando mais ricos e os pobres ficando mais pobres, né? E no documento também ele coloca tanto as questões, né, dessas crises do país e coloca quais crises são essas e por que que estão assim, né? Como o governo tem se movimentado, se pronunciado, né? E também não só o governo, o Bolsonaro em si, né, mas também suas mãos e seus pés que lhe acompanham, né, também nesse cenário do Congresso Nacional e também em alguns estados, né, e a nossa missão enquanto militante, né, Frei? A gente está vivendo um tempo de muito desânimo, de muita desesperança nessa construção coletiva, porém, alguns passos que são dados, mesmo nessa conjuntura difícil, de forma coletiva, tem se avançado, né, Frei? E a gente está chegando aí num mês muito importante, que é o mês de março, onde é a luta das mulheres, né, se iniciam, e todos os anos essa luta, ela dá os primeiros pontos, né, de ações e de lutas que se desenvolvem em todo o ano, né, então, esse momento que estamos vivendo, mesmo numa pandemia, porém, vamos também construir, fazer essa jornada de lutas que, no decorrer da nossa prosa, eu vou estar falando um pouco mais sobre isso. Então, a gente olhou isso, conversou, trocou ideia, conversamos com muitas pessoas, e assim, o que uma coisa que nós percebemos? Que tem algumas cisões, algumas fissuras, algumas contradições que estão aparecendo no campo que se formou ao redor da eleição de Bolsonaro. Nós identificamos ali o racha com o Dória representa o
setor importante da sociedade. É muito importante sempre ter presente, como pano de fundo, a luta de classes. E também as disputas internas nas frações de classe. Então, tem frações da classe burguesa que estão manifestando um descontentamento. Nós percebemos isso com as posições do Dória, percebemos isso com o MDB indicando um candidato para a Câmara, o Baleia Rossi, a presidente da Câmara, e ele representa, o MDB representa um setor também importante da burguesia nacional, um setor que não é da alta burguesia, é da burguesia média, né, mais importante, burguesia mais comercial, que se junta os seus interesses ao redor do MDB. Também a posição do Rodrigo Maia, né, posições da Folha, do Globo, da Globo Empresa e do Globo Jornal, e da Folha de São Paulo. Mas nós ressaltamos na análise de conjuntura que tem um ponto que ainda os unia integralmente. A plataforma econômica, né, o projeto econômico, a agenda, que eles chamam de agenda, de reformas, e nós chamamos de agenda neoliberal, a agenda para destruir os direitos do povo. Então notamos que tem contradições. Agora, né, Josi, um pouquinho depois da nossa análise de conjuntura, que nós ressaltamos que uma contradição que o governo ia viver era o preço dos combustíveis, né, apareceu uma nova contradição. A colocação de um general que tem alguns restos de DNA nacionalista ainda, né, que é esse Silva e Luna, no lugar de um banqueiro privatista, criou uma cisão também com o setor dos neoliberais. Então vê que as contradições estão aparecendo, e nós ressaltamos isso. E ressaltamos que a crise econômica ia se aprofundar, ressaltamos que nós estamos em plena segunda onda da Covid, né? O Rio Grande do Sul está com risco de virar uma Manaus, Porto está com risco de virar uma Manaus também, então, e que o governo trabalhou muito mal, em todos os sentidos, e agora atrasando, por culpa do governo, atrasando a vacinação do povo, que só aumenta a agonia e o sofrimento do nosso povo. Então, essas foram as primeiras considerações que nós fizemos aí na nossa análise do conjuntura. Isso, Frei. E é bom também, né, a gente, quando eu falo de alguns passos unidos que a gente vai dando, né, nessa unidade da classe trabalhadora, que pensa, né, na transformação e que constrói no dia a dia, né, a luta dos petroleiros e petroleiras, né, a greve que se teve já foi um sinal, né, positivo aí em torno dessa troca do banqueiro, né, não foi ainda o que a gente queria enquanto fosse de fato uma pessoa que pensasse no país e que soubesse dividir bem essas riquezas, mas está aí, né, a partir de uma luta, foi importante também, e nós estávamos lá junto com eles, né, na Bahia, fazendo a greve e também mostrando que é possível, sim, vender um combustível no valor acessível que o trabalhador possa comprar e não da situação que está. Foi uma semana, né, Frei? Aumentou o valor duas vezes dos combustíveis, sei bem aqui para o interior, que do Piauí foi dessa forma. Então, isso aumenta mais ainda o desespero da classe trabalhadora, porém, só conseguimos superar tudo isso nos unindo e fazendo essa luta. E no nosso documento também, né, tem ali a questão das dificuldades e fragilidades do desafio das organizações populares e de esquerda. E a gente pontua algumas ações, né, que são resultados de vários fatores de relevância e coloca-se também a militância a enfrentar algumas dúvidas, né, desde dúvidas, de fato, desse protagonismo político de ter construído, de ter feito, né, alguns muitas vezes se culpa, outros que são culpados não conseguem visualizar que deveriam ter feito de outras formas, deveria ter ouvido mais os movimentos sociais, né, aqueles que estão, de fato, com o pé no barro, como a gente costuma dizer, junto com o povo e que vê as necessidades. E por isso a gente colocou tantas ações e muitas vezes não fomos ouvidos e ouvidas, né? Então, tem desde a crise interna, orgânica e ideológica,
até também alguns enfrentamentos, né, que a gente tentou fazer e construiu ali junto, que não fomos bem ouvidos. E essa pandemia coloca nessa, esse desespero, vamos dizer assim, todo o povo, né, Frei? E essa má distribuição também das vacinas, aonde está, primeiro, muito solto, né? É, segundo, aqueles e aquelas que diziam que não ia tomar são os que estão aí nas filas brigando para que tomem primeiro. Então, isso mostra para o nosso povo que nós devemos sim tomar e correr atrás da vacina para que tenha ela e que ela seja pública, né, gratuita e pelo SUS. E quando a gente fala de SUS, ele é para além da vacina, né, Frei Matheus? É desde ali no postinho de saúde da comunidade, na UBS, a gente defender tanto o profissional como também que não seja fechado, porque é a realidade que está acontecendo em algumas comunidades, principalmente nas comunidades camponesas. Tudo para eles é números, tem que ter números. E para nós o que significa é ter vidas, é ter gente que seja atendida, é ter gente que esteja ali usando o que é seu de direito e que foi conquista, né, desse povo através de luta e através de organização política. Quando o Frei coloca que tudo a gente tem que ter em fundo a luta de classes, né, é porque de fato estamos em uma ferrenha luta de classes nesse país, onde o que era classe média, que ainda se acha, hoje está em grande dificuldade, e o pobre que é pobre, né, está ali miserável e piora mais ainda. E aí, Frei, pode trazer também a questão, né, Frei, que é o nosso ponto 4, que é sobre o preço dos alimentos. Como que está aí a cada dia a realidade? Da fome tem muita gente com dúvida ainda, mas acredito que do preço dos alimentos não tem mais, porque esse sim está mexendo de fato na vida de todos nós e de todas nós. Eu acho que assim, a gente quando faz uma análise de conjuntura não pode só colocar, a gente tem que ser muito realista sempre, né? Nós também colocamos que o Bolsonaro conseguiu se reorganizar no Congresso Nacional, conseguiu eleger o presidente da Câmara e o presidente do Senado. Não é pouca coisa, não. Ele conseguiu um fôlego contra o impeachment, inclusive, conseguiu uma base de sustentação que, claro, não é segura. Se as ruas se voltarem contra ele, não, o Centrão não segura ninguém, né? O velho Ulisses Guimarães diz que lá em Brasília ninguém segura caixão. Quer dizer, em política ninguém segura caixão. Em outras palavras, se ele ficar enfraquecido politicamente, o Centrão não segura. Mas nesse momento segura, segura sim. E ele tem 30% de aprovação pública ainda. E nós precisamos trabalhar para corroer essa aprovação pública que o Bolsonaro tem, né? Que ele ainda tem. Que falam em 30%, 31%, segundo as pesquisas. Pelo que a gente sente na rua, assim, ainda isso é verdadeiro. E veja que logo depois ele aprovou na Câmara a primeira fase da autonomia do Banco Central, que é uma coisa absurda, né? Um governo não pode abrir mão do Banco Central, porque ele é o regulador de toda a política econômica, da política de moeda, né? E da entrada e saída de dólares, né? Do câmbio internacional. Então, abrir mão de um Banco Central é abrir mão de um dos principais instrumentos de soberania. Aliás, os principais instrumentos de soberania são normalmente três, né? O Banco Central, claro, tem mais, né? Mas território, essa coisa toda, né? Mas assim, que estão em disputa hoje, são três. Que é, um, o Banco Central. Dois, energia, aí é elétrica e petróleo. Três, comida, alimento, né? Esses três são pilares de uma soberania política de um país, né? Então, são elementos importantes. Eu acho que nós fizemos um trabalho bonito, o Josi, que eu chamaria a atenção dos nossos internautas que vão ler o nosso material, que nós tentamos dar uma primeira, eu acho que outros teóricos, eu vi pouca gente fazendo isso até hoje, e nós procuramos fazer, elucidar o que é a estrutura de poder do bolsonarismo, né? No nosso ponto 2 ali, o que é essa estrutura de poder? Como é que ele se sustenta?
tenta, como é que se estrutura? Então nós vimos assim, ele tem uma grande base de apoio num bloco empresarial firme e ativo, principalmente as cadeias do agronegócio. Tem também uma cadeia varejista, tipo veio da Havan, etc. Mas a mais importante é a do agronegócio, porque essa está enraizada em todo o Brasil, tem enraizamento territorial, tem grande influência na maior parte das cidades brasileiras. Ele tem um sistema organizacional estável que mantém o medo da população e que ajuda no, na estrutura de poder do Bolsonaro, que são as polícias militares estaduais. E as polícias militares têm, a maioria delas, ideologia de direita, têm armas e têm disciplina. Então, isso dá uma base de sustentação orgânica muito importante para o sistema de poder do bolsonarismo. Ele hoje tem uma sustentação política e unidade ideológica baseada em três instrumentos. Né? Três instrumentos. Agora com o Centrão, os militares, nós estamos vivendo um novo regime militar no Brasil, os militares, e a estrutura de comunicação que ele tem, que é as redes sociais, uma rede social poderosíssima, né? Que eles têm, que eles mantêm com blogueiros, etc., e com dois grandes órgãos de comunicação da velha mídia, que é a Record e o SBT. Ele promoveu o desmonte da direita tradicional, quer dizer, a direita convencional, tradicional, que se juntava ao redor do PSDB, ao redor do MDB e do DEM, ele foi rachando uma a uma para ter mais sustentação. Ele tem uma base popular. A base popular do bolsonarismo é o fundamentalismo religioso popular, tanto evangélico como católico. Tem um tradicionalismo católico muito ruim aí. Veja aí os ataques à principal ação da Igreja Católica no Brasil, que esse ano é ecumênica, né, com várias igrejas luteranas e protestantes, que é a campanha da fraternidade. Veja o ataque que estão fazendo à campanha da fraternidade. Então, ele tem uma base popular e ele promove um estrangulamento da esquerda e das suas organizações, permanentemente, né? Ataques permanentes ao PT, ataque permanente às organizações de esquerda, o sufocamento financeiro dos sindicatos, o sufocamento financeiro das organizações populares. Então, essa estrutura é a que mantém o Bolsonaro de pé. Onde é que a gente vê que tá os pontos mais frágeis do Bolsonaro? O primeiro, essa base popular. Essa base popular está com dificuldades financeiras, a religião não vai segurar gente passando fome, sem renda, sem emprego, o desemprego está brutal e violento, o desemprego está aumentando cada vez mais. Então, esse é um ponto frágil que nós temos que ir atacando lentamente, convencendo as pessoas, mudando o pensamento deles. E o Centrão. O Centrão é frágil. O Centrão é muito frágil. Agora, como é que a gente quebra o apoio do Centrão? Tirando a base popular. Tirando a base popular, o Centrão não sustenta. É o que o velho Ulisses diz. Se ele virar um caixão, ninguém vai carregar. Quer dizer, quando virar um morto político, ele não vai ser carregado. E é isso que é o nosso trabalho. Nosso trabalho é o trabalho formiguinha, é mudando consciências, é levando informação, é mudando ideias das pessoas, é fazendo com que compreendam com mais profundidade. Tem muita gente que está num fanatismo. O fanático não se abre, tá certo? Mas quando o filho fica desempregado, quando o preço do combustível sobe, quando a gasolina chega a quase R$6 o litro, quando o gás de cozinha chega a quase R$100 o botijão, entendeu? Quando eu gasto 50%, 60% do meu salário para botar comida na mesa da família, então ali essas contradições a gente tem que trazer à tona e ajudar com que compreendam que fizeram uma opção errada apoiando este modelo de estrutura de poder que hoje está tomando conta do país. Muito bem, vamos dar uma lida aqui no pessoal que está participando conosco, lembrando que essa é uma transmissão, né, que tem como base
a comunicação popular, então a tua participação aí de quem está nos assistindo é muito importante, compartilhe, comente, né, para que essa transmissão chegue em mais pessoas. A gente tem o Alfredo Portugal, lá da Bahia, da Chapada da Diamantina, nos assistindo, a gente tem o Rio de Janeiro em peso também, desde o Raízes do Brasil, em Santa Teresa, a gente tem o Denis lá no Sudoeste Baiano, a Cláudia de Juí, também temos a Ivanilde. Cláudia e o Célio, né? Isso. Oi? Cláudia Piva, nos assistindo. É, e o Célio. Célio, e o Célio. Muito bem, bela lembrança. Célio Cadonar, Cláudia e o Célio. Muito bem. A Sônia também, mãe da Josi, né, assistindo desde Francisco Santos. O Tião, lá de Minas, assistindo também, um abraço. Ô, Tião! Assistindo. Martinha também, né? O companheiro Isnar também nos assistindo. É, o Isnar, vamos lembrar, né? O Isnar teve um sofrimento pesado esses últimos dias, né? Perdeu o irmão gêmeo dele. Eles eram muito ligados, né? Então, nossa solidariedade ao Isnar aí, né? Isso aí, fica aqui nosso abraço fraterno ao companheiro que tanto nos ajuda, né? Inclusive, em tantas transmissões, né? Isso mesmo, o Vilmar, o irmão dele, foram meus alunos no seminário, né? Os dois eram iguais, assim. Conto até que uma vez um deles ia ter um namoricozinho lá e o outro foi no lugar dele e deu certo, né? Tão iguais que eles eram. Mas acho que é lenda isso aí, não sei se é verdade. Mas ele perdeu o irmão dele e nós estamos... uma grande figura humana também, o Vilmar, uma grande figura humana. Queria aqui registrar essa nossa solidariedade, a nossa prece, né? Por toda a família. Então, Isnar. Um abraço apertado. Isso. Força aí, irmã. Forte abraço aí, fica as boas memórias, né? O que nos ensinou e as boas histórias e risadas, que são muitas, né, Frei? Do Isnar e do seu irmão. Muito alegre, o irmão dele também muito alegre sempre. Né? Coisa, gente bonita, viu? Muito bem. Então, lembrando sempre, né, compartilhar sempre, a Isabel também aqui está avisando que o Raízes do Brasil, o Piauí, também está acompanhando, então um abraço a toda a companheirada aí, que teve uma grande vitória, né, e conseguiu colocar esse instrumento tão poderoso da classe camponesa aí em ação no Piauí. E é isso, né, a gente vai denunciando daqui e vocês vão aí, daí anunciando, e a gente só anuncia fazendo a mudança, né, fazendo a diferença. Então, vamos seguindo aqui o nosso debate. Contigo, Josi. Comenta um pouquinho do que nós falamos das dificuldades e desafios que nós temos aí nesse momento, né? Isso, Frei. Tem uma pauta, né, que é bastante importante, que durante toda essa pandemia a gente trabalhou ela, além de trabalhar as questões, né, voltadas aos alimentos, que é a nossa pauta diária, né, ter alimento saudável para o povo, e desde o início da pandemia que a gente saciou muitas fomes, né, alimentamos muitas famílias aí, através do mutirão contra a fome. E saiu hoje uma matéria bem importante, Matheus, compartilhar também com o pessoal, que é o mutirão contra a fome, uma resposta camponesa à pandemia, né, o tanto que a gente conseguiu alimentar famílias, foi mais de 1.100 toneladas de alimento para mais de 31 mil famílias, né? Então, a gente responde aos ataques do Bolsonaro, a gente responde a tantos assassinatos de vidas, né, nessa pandemia por negligência desse governo, doando alimento, né, para o povo que precisa. Ainda é pouco tudo isso, porém, o que a gente faz não é dar o que não precisamos, e sim compartilhar aquele pouco que temos, infelizmente ainda sem nenhuma contribuição, vamos dizer assim, de dever do Estado, né, que é ter essa segurança, né, essa soberania alimentar para os povos e também as condições do campesinato produzir os alimentos, onde temos as piores terras, né, as menores condições para poder fazer as nossas plantações, para poder, de fato, produzir comida. E mostra também o quanto o agronegócio tem matado vidas, né? O quanto tem produzido milho, soja, que isso não alimenta, isso envenena toda a população. Mas uma pauta também, que a gente conversou bastante, fizemos muitas lives, né, durante todo o ano de 2020, que foi a pauta do auxílio emergencial,
que também salvou algumas vidas, né, muitas vidas. E lembrar que essas vidas foram salvas e que teve também esse auxílio emergencial, a luta dos movimentos sociais, por luta dos sindicatos, por luta dos partidos de esquerda. Não foi Bolsonaro que aprovou e que por simplesmente doou, né, deu, foi bonzinho esse auxílio para o povo. Não, foi através de luta dessa unidade que se teve na esquerda brasileira e que reivindicou e tivemos esse auxílio. E que, infelizmente, agora acabou, né, há mais, quase 2 meses atrás, e que muitas vidas estão aí à margem, né, de não ter nem sequer o quilo de arroz, que está a mais de R$5, para se alimentar, para poder ter o sustento da sua família. E principalmente as famílias de periferia urbana, né, das pequenas cidades, onde são aqueles os invisibilizados por esse governo. E é ali onde a gente está fazendo esse trabalho, enquanto camponeses, né, enquanto mutirão contra a fome, enquanto as ações que têm sido feitas em todos os estados que nós estamos do MPA. Então, Frei, falar do auxílio emergencial é bem doloroso nesse período, né, onde aumenta o preço de tudo, aí, como o senhor falou, o que vem do petróleo, né, um país como o Brasil, que tanto produz petróleo, que é vendido para fora e depois comprado de novo para cá. Então, a gente paga duas vezes, né, quase pagar duas vezes por tudo isso. Então, essa realidade em todo o país, né? E olhar também, Frei, para o norte do país, né? O que aconteceu com Manaus, aonde um país como a Venezuela, que foi quem socorreu, e é o país que foi o tempo todo apedrejado por esse governo e por muito povo brasileiro, e por muita gente daqui do Brasil também. E foi um dos países que socorreu Manaus e que não deixou tantas vidas serem assassinadas por negligência do governo, né? E esse momento também que a gente vive, né, passa aí várias notícias, como que está a situação no Acre, né? As enchentes que estão tendo e doações que são necessárias, mas não basta só a doação, não basta só a caridade. Temos que lembrar como que foi também feito a política, como que foi também aprovado esse governo, por isso que nós alertamos tanto, por isso que estamos aqui fazendo essa análise de conjuntura, explicando cada detalhe do porquê afirmamos tudo isso. E dizer que estamos, né, foi uma derrota e estamos ainda nessa derrota, vivemos ainda sobre esse efeito dessa derrota estratégica sofrida ali em 2016 e que temos que continuar sendo essa resistência ativa, né? Não dá para desistir. E cada passo que é dado de forma coletiva é importante. Por isso que afirmamos o Fora Bolsonaro, e isso dá uma unidade na esquerda, e isso constrói para além do Fora Bolsonaro, mas também o diálogo com a sociedade, que é bastante importante. Muita gente, creio que, por mais que tenha mais de 30% de aprovação, mas já diminuiu bastante, né, Frei? O povo já tem se alertado um tanto, e principalmente nas pequenas cidades, né, nos municípios ali que tem 20 mil ou menos de 20 mil habitantes, que é onde nós temos que ser, de fato, esse passo a passo, esse diálogo, por mais que estejamos numa pandemia, mas tem outras formas, que não é só estar ali no presencial, de se trabalhar junto com o povo, de alertar junto com o povo. Então, esse auxílio, né, que foi cortado, e a forma também, Frei, como o governo está se dando dessas políticas de assistência social, como Bolsa Família, né, o desmonte que está tentando se fazer com o CAD Único, que é a forma ainda que tem de ter esses dados, né, e ter, visibilizar essa condição do povo brasileiro pobre, onde está ali cadastrado, e que está tentando de tudo de fazer de forma imaginária e virtual, que o povo não pegue esse dinheiro. E tendo também de forma direta, né, o dinheiro do Bolsa Família, por exemplo, de ser um cartão de débito, né, tipo um cartão de débito que vai lá e passa em mercados, e principalmente os mercados grandes, porque a bodega da esquina nem maquininha tem, né? O povo fica sujeitado, né, a comprar só também aquilo que o governo quer, e não a comprar aquele alimento que é produzido direto do camponês, né? Por exemplo, isso é impedido.
Então, são muitas políticas desmontadas de forma disfarçada e eles estão trabalhando com muito profissionalismo para atacar o povo e para ser ruim para o povo. Bem, e a gente convida a todos depois a dar uma lida no documento. Está fechado, Frei. Isso mesmo. Agora está aberto. Isto. E agora melhorou? Opa! O nosso microfone aqui está ligado, não escuta. Oi? Estão nos ouvindo? Bom, vocês que estão aí nos assistindo, estão ajudando. Eu não consigo ouvir vocês, não sei se o problema nossa é nossa comunicação. Esses são os desafios da internet, né? A gente está com o microfone aqui ligado. Bom, aí as você tecnologias têm isso. Está tendo aí uma você dificuldade que tá no, no áudio do Frei do comentário Mateus. Aqui, a gente consegue, vocês conseguem nos ouvir? Pode ser? Eu acho que é ela que não consegue nos ouvir. Se alguém puder nos ajudar, ó, Joselita, escuta bem, tudo normal, muito bem, muito obrigado pelo feedback. Então, Frei Sérgio? Então, Joselita, obrigado, viu? Eu convido todos, então, a darem uma lida, que é um documento que ficou até um pouquinho grande, né? Mas já tá só não sai aqui para mim, mas está saindo no Facebook, podem tocar, eu vou tentar ouvir por a outra tela. Tá bom. Então, nós também ressaltamos nesse trabalho que nós fizemos aí de avaliação da conjuntura, que a avaliação da conjuntura tem que ser para nos ajudar a entender o momento político que a gente vive, mas também animar a militância e apontar caminhos que a gente possa seguir para frente. Esta é a função da análise de conjuntura. Então, nós trouxemos aí a questão do preço dos alimentos, nossa avaliação que vai continuar subindo, principalmente porque o Bolsonaro vetou a lei Assis Carvalho, que poderia aumentar significativamente a oferta de alimentos da cesta básica para o povo brasileiro. Eu vi que o deputado federal, Dionísio Marcon, está nos acompanhando aqui também. Ele pode botar um recadinho aí, porque essa lei foi aprovada por uma esmagadora maioria na Câmara e no Senado, e ele simplesmente vetou, né? Então não tem nenhum estímulo para produzir alimentos, só tem para produzir soja, e a gente não come só soja, né? Nós também alertamos a questão, e vai continuar, e vai piorar, a questão dos alimentos vai piorar, gente. E vou dizer mais uma coisa, um dos grandes dilemas do governo é o seguinte, se fizer, e vai fazer, vai ter que fazer pela pressão, um novo auxílio emergencial, o preço vai subir mais ainda, porque a oferta de alimentos está baixa, é pequena. Não vai ter aumento grande de oferta de alimentos. O Silvio Porto nos explicou detalhadamente isso. E a outra coisa que nós percebemos é que, com o alinhamento da política internacional de preço dos combustíveis, o Brasil exportando óleo bruto e importando gasolina e diesel e gás, a tendência e alinhando os preços internos aos preços internacionais e o preço do petróleo subindo no mercado internacional, a tendência é o quê? Aumentar o preço do gás, aumentar o preço da gasolina, aumentar o preço do óleo diesel. E aí eu queria ajudar a entender um detalhe, né? O preço, a inflação dos alimentos, a inflação dos alimentos, ela consegue ficar circunscrita a ela mesma, né? Ela não impacta outras cadeias da produção, né? O cara vai pagar mais e vai gastar menos em outras coisas, etc. Agora, o combustível não. O combustível provoca aquilo que se chama de reação em cadeia, ou aquilo que também se chama de efeito cascata, ou efeito dominó. Dominó é que você põe ali uma carreira de teclinhas, né? De peças. De peças, você derruba uma, derruba todas as outras. Então, o aumento do combustível, ele impacta no transporte, impacta no preço da indústria, impacta no preço de tudo praticamente, né? De tudo, da energia. Então, por isso o governo começou a entrar numa encalacrada muito grande, essas contradições são muito grandes, com um desgaste muito profundo. Trouxemos também para a nossa análise de conjuntura as revelações que estão aparecendo
com o Supremo Tribunal Federal liberando aquelas histórias lá cabeludas da Lava Jato, né, o que eles conversavam entre eles, mostrando que foi uma grande farsa, foi um conjunto de crimes e crueldades, né, contra o povo, a destruição de empresas. Ah, tem corrupção em empresas, mas gente, quem não sabe disso? Tem corrupção na política, mas quem é que não sabe disso? Agora é aquela história, para matar um rato, eu toco fogo na casa. Foi isso que a Lava Jato fez, né? E como tinha um objetivo de perseguir o presidente Lula, custasse o que custasse, tivesse ou não tivesse provas, o grande objetivo foi esse. Eles destruíram a economia brasileira, destruíram a Petrobras, destruíram as grandes empresas de construção pesada. Para quê? Para botar o Lula na cadeia e impedir que fosse candidato a presidente. Evitar que a esquerda pudesse voltar ao poder. Nós trabalhamos isso também. Trouxemos elementos, né, Josi, sobre os vírus, sobre o vírus e as vacinas. Trouxemos esse elemento das novas variações do vírus. É uma coisa complicada, né? O vírus está sofrendo mutações. Graças a Deus não é uma nova cepa de vírus. É o mesmo vírus ainda, por isso a vacina ainda é eficiente, né? Mas poderão surgir novas cepas. Uma pessoa me perguntou hoje o que quer dizer isso. Eu digo, olha, é como se tu tem uma pequena árvore e surgiu mais um galho para o lado, né? Mas o tronco e a raiz ainda é a mesma, então a vacina vai dar efeito. Só que essa nova mutação é muito mais contagiosa. Felizmente não é mais letal, não mata mais gente. Acaba matando porque tem menos capacidade do sistema hospitalar de atender todo mundo, né? Então refletimos sobre isso também, e também dissemos, eu andei lendo e estudando e ouvindo muitos especialistas sobre o tema, e eles dizem o seguinte: nós sabemos pouco sobre esse vírus, sabemos muito pouco até agora sobre esse vírus. Por exemplo, achávamos no começo, eu ouvi especialistas aí, virologistas, biólogos, médicos, etc., nós achávamos que era uma doença respiratória, pulmonar, não é. Tem efeitos no estômago, tem efeitos no fígado, né? Um amigo meu, às vezes ele ainda está nos acompanhando aqui, o padre Arnildo, diz, ah, eu tive a Covid, né? Eu fui infectado, e assim, passei até que super bem. Mas depois que tinha passado, vieram vários sintomas posteriores, fraqueza, outras dificuldades, né? Falta de apetite, o olfato demorou a voltar normalmente, né? Sentiu o cheiro das coisas. Então, não é uma mera doença pulmonar, então sabemos pouco ainda. E por isso que nós teríamos que dar mais valor à ciência, dar mais valor ao cuidado, né? Ao cuidado. Então, é isso, nós tentamos fazer um esforço grande de leitura, né? Dissemos que nós estamos de acordo com as grandes pautas unitárias do movimento nacional aí, popular, né? A Josi já trouxe aí, né, Josi? A vacina gratuita para todos através do SUS, a prorrogação do auxílio emergencial até o fim da pandemia com R$600, alimento acessível na mesa de todos, emprego e renda e fora Bolsonaro. Fora Bolsonaro, em nome da vida, né? Então, é isso que nós trouxemos aí na nossa análise de conjuntura. Eu acho que você podia ver mais um pouquinho dos, né, mais um pouquinho dos que estão se manifestando aqui com a gente. Estou vendo gente aqui falando. E depois, Josi, você conclui para nós aí, colocando um pouquinho do que é a nossa posição e, principalmente, a nossa orientação para a nossa militância do movimento, mas que serve para todo e qualquer militante de esquerda aí, pode aplicar na sua realidade, né? Isso, o que acharem inconveniente, importante. Então, aí você conclui colocando isso, a posição do IPA e as nossas tarefas de construção estratégica. Então, vamos lá, Matheus, quem está se manifestando aí? Vamos lá. Muito bem. A gente tem uma pergunta aqui para vocês, que veio lá de Rondônia.
A Sônia e o Odair perguntam, mas se o governo vai fazer interferência na Petrobras, não poderá baixar o preço do petróleo? Eu acho que é muito importante essa pergunta, inclusive, que traz alguns elementos. Eu comento depois da Josa, a Josa pode comentar também. Isso. Então, a gente tem aqui o seu Arlindo falando lá de Brumado, no sudoeste da Bahia também. O Leandro Goulart Pento, abraços camaradas, muita gente participando. O João Ramis, grande abraço a todos os companheiros. A Lenilce, lá do Baixo São Francisco, em Sergipe. João Ramis, abração, João Ramis. A Neta Souza também participando aqui conosco. Vão deixando o seu comentário, vai deixando aí o seu compartilhamento, a sua curtida. A Evanildes também, né, mandando a sua mensagem. Muito obrigada a todo mundo que está participando. Lembrem, essa é uma transmissão de comunicação popular, então a sua ajuda, né, você que está aí participando conosco, é muito importante. Eu vi o Marcon ali, tá? O Marcon também, tá? O Marcon passou. Uhum. Então, quem é mais aí? Deixa eu ver. Lucas, lá do Recôncavo da Bahia. Joselita falando lá. Maurício Queiroz, da CPT. Isso aí. Estamos muito bem acompanhados por aqui, viu, Josi? Isso aí, que bom, que bom. E um abraço para cada um e cada uma que nos acompanha, né? E nessa construção desse documento, a gente fala sobre muitos elementos, né, como fomos conversando aqui nessa live hoje. E quando a gente fala muito, a gente caça muito o que fazer e temos tarefas, né, a cumprir. Porque nesses tempos são nomes, são vidas e são sonhos invisibilizados, né, por trás destes números que estão sendo naturalizados por esse governo genocida aí de vidas, de sonhos. E como nós estamos caminhando e lidamos com o povo, né? E esse povo quer sim uma resposta, e quer uma resposta no dia a dia, onde a gente convive. Então, como o Frei falou, né, esses pontos que a gente colocou como posição do MPA e como nossas tarefas, a gente coloca olhando, né, de forma interna, enquanto nossa tarefa, o movimento camponês, que trabalha com homens, com mulheres, com juventude, com uma diversidade de povo, mas que a gente alerta também, né, que a esquerda no Brasil tome passos assim como esse, porque é, de fato, construção de uma estratégia de país, de uma estratégia olhando, de fato, para as necessidades e para a realidade do povo. Então, a gente coloca alguns elementos que é continuar e ampliar ações e dimensões organizativas da nossa campanha Mutirão contra a Fome, vinculando o debate da fome e do sistema de produção de alimentos e abastecimento popular. E aí, junto com o Mutirão contra a Fome, né, tem outras ações também unitárias que são desenvolvidas nesse nosso campo popular, que a gente afirma como a campanha Periferia Viva, né, Mãos Solidárias e tantas outras que foram sendo desenvolvidas aí nesse período, né, durante a pandemia, e que ainda, né, estamos em uma segunda leva fortíssimas em alguns estados, pandemia, e seguimos essa luta, né? É ampliar o nosso trabalho com as sementes crioula e a luta pelo acesso às mesmas. Um país que não produz o seu alimento é um país escravo, né? Já nos alertava José Martí quando traz aquela sua frase que tantos relembramos, né? Então, soberania, de fato, é produzir alimento, né, no país, e um país como o Brasil tem total condição, porém, são trancados, né, somos impedidos por esse sistema, né, que só fortalece cada vez mais o agronegócio. Participar ativamente, né, dos espaços de luta, participação e alianças em âmbito regional, estadual, nacional, das frentes de esquerda, das pautas comuns e da campanha do Fora Bolsonaro, com os desdobramentos, né, e atividades nos territórios. Então, não basta a gente estar só as redes sociais, são esse, né, esse tempo que é necessário, são novas ferramentas de luta, porém, a luta nos territórios ela é necessária, né, junto ali com aqueles que vivem. O camponês sempre vive nas comunidades, né, e ali tem aquele cuidado coletivo. Não é cada um cuidar de si, né? Então, nesse cuidado coletivo também tem essa nossa responsabilidade, né, de fortalecer e falar também sobre política. Falar sobre política é também proteger do coronavírus. E nesse processo também propor sempre a necessidade do debate do programa da estratégia da esquerda.
Né? A gente participa de muitos meios aí de debate político, né? Muitas frentes, muitas organizações que se juntam, né, nessa unidade, porém, não vamos fazer por fazer, vamos, de fato, afirmar, né, e trabalhar e organizar e apontar esse olhar de construção estratégica para o país, nessa unidade política, né, nessas pautas que se tem em comum. O Fora Bolsonaro, por exemplo, é uma delas e que também anima a militância, né, a seguir aí, nessas lutas. Construir relação política e pública com os municípios, pautar programas para agricultura camponesa, abastecimento popular, cultura, mulheres, saúde popular, trabalho com a juventude, né, e entre outros. Consolidar e ampliar as alianças com os movimentos urbanos, né, quando a gente afirma essa relação de unidade, não é só o campo com o campo, mas também esse trabalho urbano, onde nos produzimos no campo e trazemos, né, para alimentar os das cidades que são invisibilizados, e também temos muito a aprender nessa relação, nessa organização dos movimentos urbanos e do povo organizado. Cuidar da vacina dos grupos de risco da nossa base, e nesse ponto aqui, nesse cuidado e nessa prevenção, é importante também nós alertarmos do isolamento social, ainda não acabou. Não podemos naturalizar de que, ah, é uma gripezinha, não podemos afirmar isso que a direita está, né, querendo que a gente faça, e nisso vai-se, não é só o discurso, vai é vidas. Então, o uso da máscara, né? Muitas comunidades dizem agora já fabricam suas próprias máscaras, né? Todo mundo, maioria aprendeu a fazer máscara, então usar máscara não é só moda, é necessário, é salvar a vida, né? O uso do álcool em gel, lavar as mãos com sabão, sabão produzido também nas comunidades, né? Então, não podemos nos desatentar a essas questões. E a vacina, né? Cuidar, devemos ser vigilantes desse sistema que está chegando nos municípios, onde a vacinação não está sendo distribuída de forma como devem ser as prioridades, né? Então, devemos nos atentar também sobre essas questões das vacinações. Construir em nossos territórios as lutas táticas da conjuntura, de renda emergencial, do alimento acessível, do emprego, né, e do Fora Bolsonaro. Então, esse alimento acessível é também nós, enquanto camponeses, enquanto camponesas, produzir, né, fazer as feiras tendo todos os cuidados, né, e aí temos vários exemplos de vender pelo aplicativo, né, do povo poder montar a sua cesta camponesa e receber em casa, como estamos fazendo aí na Bahia, no Rio de Janeiro e aqui também no Piauí, através do Raízes do Brasil, essa ferramenta de luta tão importante, né, que é também para a nossa classe, né, do povo, onde é um alimento saudável e com acesso aonde um trabalhador possa comprar, é diferente do mercado que está vendendo veneno, né, e um preço altíssimo. Então, a gente afirmou ali no início, né, continue em casa, que seguiremos na roça produzindo o seu alimento. Então, continuamos produzindo, mesmo que esse governo tente nos invisibilizar e tente nos derrotar, né, como o Frei falou, da Lei Assis Carvalho, que não foi aprovada. E é também uma luta que nós não vamos desistir. E vamos lutar para que seja derrubado esse veto da lei Assis Carvalho. Defender o SUS como um instrumento de saúde pública. Defender o SUS hoje é defender a vida. Nós estamos vendo aí todos os dias vários exemplos de país que não tem um sistema único de saúde público, onde o povo já está nas condições, né, da crise que está todo mundo e ainda tem que pagar para poder ter saúde, né, tendo um vírus como esse que está aí matando várias vidas. Então, não podemos desistir. E também lembrar, né, Frei Mateus, da luta do 8 de março, onde a gente fez, nesse sábado, uma plenária, né, das mulheres do MPA, uma plenária que foi o nosso primeiro passo esse ano, né, de organização da nossa jornada de lutas que vem aí. A gente sabe, Fê, que a crise ela afeta todo mundo, mas a vida das mulheres ela afeta de uma forma muito perversa, porque quando não tem a comida em casa, se tiver um grão de arroz, a mulher vai repartir aquele grão
para as pessoas da casa, ou para o filho, ou para o idoso que cuida, que está doente, e ela vai ficar com fome. Então, a gente vem nessa jornada de luta esse ano com o lema Camponesas em Resistência pela Vida contra as Violências e a Fome. Iniciamos sábado essa jornada, né, esse apontamento da nossa Assembleia, e vai ser aí a jornada desse ano, né, essa luta, onde nos estados vamos fazer formações, vamos fazer também lives, né, para que o povo possa acompanhar e também saiba da indignação e da luta que as mulheres do campo estão construindo, né, juntas nessa luta contra a fome, contra o vírus e contra esse governo genocida. Então, é importante lembrar, né, desse 8 de março, que vai sim ter luta e vai sim ter mulheres organizadas e também companheiros, né, construindo essa jornada. Muito bem, já estamos aqui há quase uma hora aqui proseando, né, sobre a conjuntura do país a partir da ótica, né, dos pequenos agricultores e das pequenas agricultoras. Vamos seguindo aqui, temos mais participação, Luiz Schepp. Bora acender forte a chama da luta. Ô, Luiz Schepp, hein? Igual a primeira marcha grande do IPA, que foi feita de Sarandi a Porto Alegre. Luiz Schepp é um militante muito corajoso, militante do MST. Conheci ele moleque, criança, num dos primeiros acampamentos do MST, lá em Erval Seco, né? E muito bem, bom te ver aqui, menino. Muito bem, temos também outras participações, a Vera Brião, o Darcy, Egídio Perim, paz e bem com gratidão na ternura e vigor em solidariedade com a vida. Darcy Perim é um dos mais autênticos leigos franciscanos que eu conheço, sabe? Bom ter você aqui, Perim. Muito bem. Eu vi então, também que o da Júlia também está aí, né? Está aí. Tá Flávio da Júlia. Abraço da Júlia. É, não sei se esquecemos alguém aqui, é que difícil todo mundo, né? Oliveira. Ô, Frei, Gomes, é importante lembrar da pergunta que veio lá de Rondônia. Eu esqueci vamos de conversar, sobre ela. Isso aí. Essa pergunta me fizeram lá em casa ontem, né? Agora se troca o comando da Petrobras, pode baixar o preço dos combustíveis? Eu tentei explicar da seguinte forma: eles foram longe demais com esse modelo privatista e esse modelo de alinhar o preço do petróleo nacional aos preços internacionais. Talvez não contassem tão cedo com o aumento do preço internacional do petróleo e também não contassem com esse desgoverno que desequilibrou completamente o padrão dólar-real. Então, o dólar alto no país e o preço internacional do petróleo subindo. Nós teríamos que muito rapidamente aumentar a nossa capacidade de refino, muito rapidamente. Mas uma das coisas que a Lava Jato fez foi atrasar a construção da refinaria Abreu e Lima. As refinarias brasileiras, vamos trazer o pessoal da FUP uma hora para explicar isso para nós aqui. O petróleo brasileiro, as nossas refinarias têm dificuldade de produzir diesel. Elas não produzem diesel suficiente. Sobra gasolina e não produz diesel suficiente. A refinaria Abreu e Lima, ali no Pernambuco, né, ela iria ter uma capacidade muito grande de refinar diesel. Só que a Lava Jato atingiu ela em cheio, né? Era um dos objetivos, enfraquecer o Brasil na questão energética. Então, eu acho que se o preço internacional do petróleo continuar subindo, nós, mesmo que o general entre lá e diz não vou privatizar, vou aumentar a capacidade de refinação, de refino interno do petróleo, eu acho que eles não conseguem mexer muito rapidamente. A forma de não aumentar mais os preços agora no próximo período seria o preço internacional do petróleo não subir mais e o dólar baixar. Senão eu acho que o resultado vai ser mais lá para frente, né? Então, isso o governo vai amargar. E outra coisa, com isso ele acabou rompendo com uma importante aliança dele, que era a aliança com os neoliberais. Os comentários hoje, isso aqui não está na nossa análise de conjuntura, já é coisa nova que eu estou falando aqui, né? É um novo acontecimento, né? É que é o seguinte, que o Paulo Guedes virou um fantasma
rondando pela esplanada dos ministérios, porque ele está perdendo os principais instrumentos que interessava para o grande capital neoliberal internacional. Um deles é a Petrobras, o outro é a Eletrobras, né? E aí o que que o Bolsonaro percebeu? Se a Petrobras e a Eletrobras ficar na mão dos liberais, o preço da energia elétrica sobe e o preço do petróleo sobe. Quem é que vai apanhar com isso? Eu, diz ele. Ele. E nós apontamos no nosso modesto estudo aqui que essa era uma das contradições mais difíceis que ele iria enfrentar pela frente, né? O desemprego e a inflação são as duas contradições mais difíceis. A inflação tem um lado na alimentação e tem o outro lado na energia, né? E tu vê, os combustíveis no Brasil e mais o gás de cozinha tiveram esse ano um aumento quase de 30% esse ano em 2 meses. E isso vai impactar no restante da inflação. Então, vamos acompanhar a conjuntura, vamos ver os próximos passos. Eu acho que o que fez não muda. Esses 30% acho que não vai baixar muito, não. A não ser que dê uma alteração no cenário internacional, que não vejo nada que indique isso. Não vejo nesse momento, mas eu posso vir aqui queimar o dedo e dizer, não, errei, né? Que a gente não tem todas as informações que deveria ter e muita coisa altera no longo do percurso. Então, eu acho que ele vai continuar enfrentando. Ele está tirando os impostos sobre os combustíveis. Os impostos são um problema, mas esses impostos existiam também no tempo da Dilma, no tempo do Lula. Como é que não impactava tanto? Como é que não trazia tanto problema, né? O problema não está só nos impostos. E se ele tira os impostos, diminui a arrecadação, aumenta o problema fiscal do governo. Então, gente, assim, ó, se hoje nós tivéssemos capacidade de ir para a luta, nós temos também que, por enquanto, nos cuidar. Eu acho que a partir de maio, de junho, a gente vai começar a fazer alguns ensaios de rua um pouco mais fortes. Nós temos que continuar desgastando pelos meios que a gente tem, né? E denunciando. Porque é só um projeto novo de país, né? A volta dos setores populares da esquerda governando o país, que a gente pode, que os problemas nossos são estruturais, são contradições estruturais. Que o João Pedro Stede disse muito bem, eles ganham a eleição, mas eles não resolvem os problemas da crise do capitalismo. João Pedro foi assim, ó, perfeito na análise dele. E é o que a gente está vendo, é o que a gente está enxergando. Então eles aplicam a política neoliberal e explodem no colo do povo. E com o tempo vai explodir no colo de quem está dirigindo o governo, né? Que é hoje esse louco do Bolsonaro e os militares nada loucos que entendem de estratégia, que entendem de política, não vamos subestimar esta gente. Então, mas esperança, fortaleza, e tem uma coisa que não tem como não fazer, gente, essas coisas que a Josi colocou aí no final, o trabalho de base, o trabalho de organização do povo, o trabalho do convencimento, o trabalho da militância todos os dias, né? Tem gente que culpa todo mundo, mas continua não fazendo nada, né? Eu vejo muitas vezes, eu chego até me dar raiva, né? A gente que teve altos cargos aí do governo, e agora, ah, que nós perdemos a base, ah, que nós abandonamos o povo, ah, que não sei o que, não sei o que. Eu fui o que não abandonei o povo, não abandonei a base. Nenhum de nós militantes aqui fez isso. Então, e não adianta ficar se xingando, chorando, reclamando, que não vai resolver nada. E não adianta botar culpa nos outros, né? Eu gosto muito do Genuíno, porque o Genuíno disse, eu não vou terceirizar culpa, eu errei, né? Então, eu gostei muito do Genuíno. Então, mas também não adianta ficar ali se chicoteando as costas. Então, vamos trabalhar, vamos organizar povo, vamos convencer gente, vamos para frente, vamos alimentar a esperança das pessoas. É, vamos fazer de cada contradição uma esperança nova para nós transformar esse país. É. Nós temos nas mãos a esperança do povo, porque o que nós queremos é bom para o povo, que é justiça social, é distribuição de renda, é liberdade, é direitos, é democracia. Então, o nosso projeto é bom. Claro que os nossos inimigos vão sempre desfazer o nosso projeto, vão sempre tentar fazer com que o que nós queremos seja deturpado. Mas nós não
vamos desistir, gente. Vamos continuar em frente. E nós vamos ser vitoriosos. Com certeza vamos ser vitoriosos. Então, tá aí, gente, mais essa análise de conjuntura aí, essa pequena contribuição, essa pequena contribuição do MPA aí, para a nossa própria militância, em primeiro lugar, mas para toda a esquerda que nos acompanha, né? É, nós somos movidos a desafios, nós somos movidos a problemas, nós somos movidos a esperança, né? Então, vamos em frente, militância, vamos em frente, gente, vamos virar esse jogo. Muito bem, Josi, quer deixar também ter as suas considerações finais? Sim, Matheus. Primeiro dizer que sempre a gente aprende muito, né? Aqui junto, mesmo nessa distância e podendo fazer live, mas também é muito importante a contribuição do povo que está assistindo, as perguntas, né? E também colocar suas posições. E dizer também que sempre aprendo muito contigo, Frei. Né? Esse incansável militante, jovem, né? De espírito e de garra. Então, com certeza, seguiremos aí nessa labuta. Mas também, né, Matheus, dizer para cada um e cada uma que está nos acompanhando que não podemos normalizar o fator de que milhões de brasileiros hoje, nesse exato momento, lutam contra a fome e tentam sobreviver em meio a tanta miséria. É dever do Estado, é dever do Legislativo, é dever da sociedade como um todo lutar para que essa realidade tão dura seja transformada. E estarmos também cientes, né, como o Frei coloca, de que será um grande desafio, de que precisamos enfrentá-lo com responsabilidade social para que garanta a sustentabilidade, né, ao longo dessas gerações. Mas que também estejamos cientes de que não é possível construir um país desenvolvido, soberano, deixando uma geração inteira para trás. Devemos cuidar bem da nossa juventude, cuidar bem das nossas mulheres, cuidar bem de todo esse povo que está aí nessa margem tão difícil de subir para seguir caminhando. Mas dizer que só de mãos dadas, ombro a ombro, né, lado a lado, a gente vai conseguir. E não podemos permitir que ninguém, que nenhum povo, possa ficar desassistido em meio a uma crise que é sanitária, que é econômica, que é social, como essa que a gente está vivendo, e que é política também. Manter nossa militância informada e animada, convicta e atuante da construção das tarefas tática e estratégia, com trabalho com o povo, acumulando para a construção, de fato, do poder popular nos territórios. Então, que estejamos todos e todas firmes, que a nossa esperança nunca se apague, né? Que seja como uma chama, que a cada indignação que nós tenha de tudo isso que está acontecendo, nos fortaleça para seguir firme nessa caminhada. E seguir fazendo muito, né? Se indignando, problematizando, mas também construindo e informando junto com o povo o que está acontecendo e quais são as nossas saídas, né? Para que isso se reverta e só é possível numa construção coletiva. Como dizia Florestan, só muda um país quando o povo se indigna e constrói junto o país que necessita e que eles querem. Que não é esse que nós temos aqui hoje. E sim, esse que nós sonhamos e que estamos construindo. Então, que essa esquerda também, que fala ser a favor do povo, possa estar ciente e estar atenta, né, dessa construção, que só é possível de forma coletiva. E coletiva com o povo, não coletiva com aqueles que é contra o povo. Um abraço grande em cada um e cada uma que nos acompanha. Abraço, Frei, abraço, Matheus. E seguimos aí nessa peleia que com certeza teremos vitória nessa caminhada. E rumo ao 8 de março, né, Josi? Com Dia certeza. Da mulher. Eu vejo aí que tem muita mobilização. Aí eu vejo o pessoal, eu moro num assentamento, as mulheres do MST se mexendo também. As do MPA fizeram uma bela de um seminário sábado, eu vejo assim. Então, 8 de março pode ser de novo um dia importantíssimo para todos nós aí, né? Rumo ao 8 de março. Isso aí, Frei. O 8 de março sempre demarca as lutas do ano. E essas mulheres têm muita indignação para se expressar e muita proposta também para fazermos juntas e juntos essa reconstrução. Então, temos aí as ações das mulheres da Frente Brasil Popular, do Unitários, né? Do campo popular, que nós estamos ali juntas, e também cada organização aí na sua peleia, nas bases, nos territórios, né, junto com as mulheres, nas comunidades.
Muito bem, obrigado, Josi, obrigado, Sérgio, obrigado a cada um, a cada uma que participou aqui conosco, lembrando que essa transmissão aqui fica registrada nas nossas redes sociais, então continue compartilhando, comentando, que é importante para a gente burlar os algoritmos aí e chegar em mais pessoas. E um dos aprendizados desses últimos acontecimentos foi que a gente não pode sofrer em silêncio, é preciso gritar, é preciso pedir socorro, é preciso organizar um processo de transformação social profundo. E a gente só consegue anunciar essa transformação fazendo. Então, bora fazer, sem depressão, com muita esperança, coragem e indignação. Até a próxima. Abraço a todos e a todas.